Olá, pessoas do meu coração! Estamos aqui para o nosso primeiro vídeo de Galaxytober, que foi como eu chamei o Inktober aqui do canal. Então eu tô muito animada pra mostrar pra vocês esses desenhos e eu tô trabalhando nos próximos. Toda terça-feira o vídeo que vai sair vai ser de desenho do nosso Galaxytober, porque são 2 desenhos por semana. E eu vou juntar tudo num vídeo só pra não ficar tão cansativo, não ter que postar tantos vídeos assim. Mas enfim, o meu lookinho de hoje é inspirado em Sabrina Spellman, uma das bruxinhas mais adoradas da nossa atual cultura pop, junto com maravilhosa Hermione Granger e Luna Lovegood e, enfim, personagens de Harry Potter. Então, eu vou mostrar pra vocês o meu lookinho bem agora. Nossos temas pra hoje são cogumelos e fogueira. Não lembro se nessa ordem, mas a listinha tá lá no destaque do meu Instagram, chamado Meu Canal. E também tá aparecendo aqui agora, caso você queira tirar um print daqui, mas eu acho que vai ficar muito pequeno, então vai lá no meu Instagram e tira um print. Meu Instagram é esse aqui, que está aqui já há algum tempinho. Não esquece de já deixar seu like, se inscrever nesse canal maravilhoso, porque os desenhos estão muito bonitinhos, quer dizer, muito bonitinho, o outro tá meio macabro, mas eu tenho certeza que vocês vão gostar e vão gostar dos outros desenhos que vão aparecer durante essa série de Galaxytober também. Se você fizer alguma arte inspirada nessas propostas que eu coloquei na listinha, posta lá no Instagram e marca o meu arroba, porque eu quero ver sim. E vamos pra escrivaninha nova, então. Começando então, pessoal, eu peguei primeiro para desenhar o tema de cogumelos, apesar de saber que ele é o segundo da lista, sei lá, deu vontade. Aí eu liguei essa ideia que a gente tem de cogumelos, me lembra um pouco Alice no País das Maravilhas. Eu pensei em fazer alguma coisa nessa vibe, mas eu acabei mudando um pouquinho de ideia e fui pro lado mais místico. Então eu fiz uma fadinha cogumelo, como vocês já estão vendo aí, ela bonitinha com a sua asinha e carregando uma flor. E o processo de pintura foi bem orgânico, vamos dizer assim, tipo, eu não sabia exatamente o que eu ia fazer de cores, né? Eu só fui pintando e escolhendo meio que na hora o que combinava. Vocês já conseguem ver um pouquinho mais a minha escolha de cores, né? Então eu deixei tudo em tons terrosos, meio amarelados, assim, pra passar essa impressão de dentro da floresta, sabe? E, bom, vamos lá que daqui a pouco a gente chega no resultado. Pelo tema, eu acho que vocês já deviam esperar que as coisas vão ficar um pouco mais sombrias agora. Como vocês já devem ter percebido nesse momento aí do desenho, eu fiz uma mulher sendo queimada, uma, entre aspas, bruxa, e isso é um pouco de reflexo da história que eu tenho lido pra fazer um dos vídeos do Halloween aqui, o último vídeo, que já tá prontinho, né? Vai ser lançado na última semana. E eu decidi que
fogueiras, para mim, representariam injustiça e feminicídio durante a Idade Média. E é isso, gente. Aqui eu coloquei um pouquinho de água nessa fumaça cinza que eu fiz de fundo, porque o lápis era aquarelável, então eu achei que daria um efeito mais de fumaça mesmo. Mas não sei até onde eu fiquei satisfeita com ele mesmo depois que secou. A folha enrugou toda porque ela era fininha, não estava preparada para água. Enfim, coisa que acontece. Então, pessoas, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu adorei os resultados. Eu ainda tô pensando o que eu vou fazer com esses desenhos, porque eu não queria deixar eles todos guardadinhos assim. Se alguém tiver alguma sugestão, pode comentar aqui embaixo. Talvez colar em algum caderno, alguma coisinha pra... não na capa, dentro, né? Pra decorar as bordas, porque acho que ia ficar bonitinho. Enfim, vamos ver o que a gente faz, né? Não esqueça de deixar seu like nesse vídeo, inscrever nesse canal maravilhoso, porque a gente vai ter bastante conteúdo de Halloween. O mês de outubro inteiro vai ser sobre isso. Vou dar uma pausinha nos vídeos de organização. E, inclusive, eu fiquei devendo o último vídeo de organização no meu armário, eu sei. Mas ele vai sair, calma, ele tá gravado, ele tá prontinho, ele vai sair. É sobre caixas organizadores, inclusive muitas. Eu só vou deixar ele pra depois do Halloween. Infelizmente, não deu tempo de postar todos. Talvez eu devesse ter me planejado melhor. Faltou um pouquinho de organização, olha só. Bom, já falei demais, então like, se inscrever, sugestões de vídeos são sempre aceitas, me mandar os desenhos e tchauzinho!